fazendo a filmagem. Cara, que eu não ia ganhar um pão com um cinegrafista aí. Deixa eu pegar o cara que a menina tá pegando a cara do novo. Não, deixa ele, cara. Ah, não, é fazer, tá mesmo. Fica mais longe, deixa eu pegar o cara que a menina. Cara, cara. Cuidado, tá pisando nas pessoas aí. Tá aí, hein? O quê? Tá bom, senhor.